Boa noite, sejam bem-vindos, professor Varela, Júlia, Fábio, Márcia, Cássia, tô em dívida com você, né Cássia, vamos ver se eu resolvo isso amanhã, Raniel, seja bem-vindo, boa noite a todos, vamos começar já já mais uma live, <coughs> dessa vez sobre... Uh... A complementariedade entre homem e mulher, um tema que foi espontaneamente sugerido aqui pelas perguntas na, na nossa caixinha dos stories. Duas pessoas, uma pessoa fez uma pergunta, nós demos uma resposta breve, e na sequência, algumas pessoas pediram um comentário um pouco mais extenso, e nós resolvemos fazer essa live. Uh... E a gente vai tentar abordar a coisa um, um, com um pouquinho mais de profundidade, mas é, de modo introdutório, para que a gente possa desenvolver isso melhor em, em outra ocasião. Boa noite, quem está chegando agora? Jamile, seja bem-vinda. Fernanda, Matheus. Vamos ver se vai entrar mais alguém, a gente já começa. Se vocês se estiverem me ouvindo bem, me vendo bem, deem um sinal aí, por favor. Três, seja bem-vindo. Ah, maravilha. Boa noite, Vine estamos aí sejam bem-vindos então acho que a gente pode começar para não uh, não demorar muito bem a ideia então como eu disse é uh, surgiu de uma pergunta que alguém fez aqui na caixinha sobre uh, se eu não me engano a pessoa queria saber o que que um, uma mulher procura no homem a gente deu uma resposta ali bem bem básica e a pessoa pediu para Falar um pouco mais sobre isso, uh, inclusive do ponto de vista do, do matrimônio, uh, e na sequência, uma ou duas outras pessoas também pediram que nós comentássemos. Então a gente achou que seria o caso de fazer uma live. É um assunto delicado, inclusive, né? nós vivemos numa época em que falar dessas coisas desse ponto de vista uh, não é algo que possa ser feito em qualquer ambiente. As pessoas se tornaram extremamente sensíveis a, a, a questões objetivas a respeito do papel do homem e da mulher, que dependendo de onde nós falamos disso, as coisas não vão bem. Mas não é o caso aqui, nós conhecemos vocês, então dá para a gente falar um pouquinho sobre isso sem precisar ficar se eh, eh, explicando demais. Ah, e a gente resolveu tocar no tema da complementariedade tá? e, e, e tentar de algum modo desenvolver isso. Então vamos ver como é que a gente como é que a gente faz isso. Tá? Sejam bem-vindos aqueles que chegaram agora e vamos lá. Bem, uh, uma das coisas que a gente que a gente quer entender a relação homem mulher ou falando de um ponto de vista mais básico macho e fêmea uma das coisas que a gente pode uma das maneiras que nós temos de começar a entender o assunto uh, é observando a própria natureza das coisas criadas né? uh, se nós observarmos por exemplo no gênesis uh, quando Deus começa a criar as coisas quando ele empreende ali o processo da, de criação do mundo do universo Uh, muito naturalmente a gente pode notar que esse processo ele se desenvolve uh, de tal modo que Deus vai criando as coisas como que por, por um processo de separação ou de, de oposição. Uhum. Deus, que é uma unidade que governa todas as coisas, ele vai produzindo a diversidade através de um processo de. Produção de, de, de polos opostos que se complementam. Assim, logo no começo, é dito lá que Deus criou o céu e a terra. Opa, céu e terra são aí dois, dois polos opostos, tá? mas que não são completamente antagônicos, porque se complementam de algum modo. Né? O céu, ele é, age sobre a terra e a terra. Uh, a partir da ação do céu ela começa a produzir os seus frutos então existe ali uma complementaridade de modo que um dependa do outro tá? ah, e de um modo curioso você pode perceber que na medida em que a terra recebe do céu a sua força ativa ela começa a germinar começa a produzir e aquilo que ela produz retorna para o céu de algum modo então, nós pensamos por exemplo no caso do vegetal que é mais emblemático os vegetais que são produzidos na terra tá? Uh, e que não são produzidos sem a força celeste, sem a, a força dos astros, sem a força do, do, do vento, sem a força do sol, esses vegetais eles crescem na direção do céu. Tá? Então existe um, existe um retorno, tá? existe uma relação entre o céu e a terra. É, nessa relação, o céu ocupa um papel ativo, porque ele age sobre a terra, a terra ocupa um papel passivo, porque ele recebe, mas, uh, consequentemente, a terra. Começa a produzir, a, a se dinamizar, a se movimentar na direção do céu, tal como aparece no crescimento das plantas. Mas não é só isso. Deus, depois de criar o céu e a terra, ele separa as águas é, entre águas de cima e águas de baixo. Tá? Depois, voltando-se para as águas de baixo, ele separa as águas da terra, tá? sempre trabalhando por um processo dual. Não, sempre como se Deus tivesse duas mãos, de uma direita e uma esquerda, e ele usasse cada uma dessas mãos para criar o um mundo. Ele cria o céu, cria a terra, tá? ele separa as águas de cima das águas de baixo, ele separa nas águas de baixo as águas e faz aparecer a terra. Ah, depois ele produz o sol e a lua, são dois outros é, polos, duas outras criaturas que simbolizam muito claramente esses, essa polarização pela qual Deus vai produzir as coisas assim como o céu e a Terra, o Sol e a Lua representam muito claramente um papel ativo e um papel passivo. O Sol emite uma luz, ele é fonte de luz e a luz se irradia dele com uma certa violência, com uma certa virilidade, a tal ponto que você não pode contemplá-lo diretamente. E a Lua, por outro lado, ela não tem luz própria, mas ela recebe essa luz do Sol uh, de modo apropriado, de modo ela colhe essa luz e torna essa luz visível. E projeta essa luz no mundo de tal modo que as criaturas possam contemplar a luz do sol na lua. Então, existe aí uma clara uh, alusão a um princípio ativo e um princípio passivo. Tá? Um princípio ativo e um princípio passivo. A gente precisa se acostumar a olhar as coisas dessa maneira, porque tudo no universo foi feito assim. Tá? Se nós olharmos para a própria palavra universo, que traz na primeira partícula a ideia de unidade, e na segunda partícula a ideia de diversidade, universo, uh, essa palavra já indica que todo o nosso universo ele é regido por uma unidade, por isso ele é um só. Tá? Então você tem um criador, um provedor por trás do universo. Mas o próprio universo ele é diversificado, e esse diversificado implica divisão, implica diade, implica dois. Ah, então você vai sempre encontrar, e isso é um tema que está presente em todas as grandes tradições de sabedoria, todos os grandes sábios sempre notaram isso, porque é uma coisa muito evidente, e a descrição do Gênesis e as escrituras inteiras confirmam isso: ah, que o universo é formado por dualidades, e é através de dualidades que ele se diversifica e que ele se equilibra sobre a ESD, sobre a, a, o regimento. Dessa unidade que é o próprio Deus. Então Deus produz o dia e a noite, Ele separa a luz das trevas, Ele cria o céu e a terra, Ele cria o sol e a lua, Ele separa as águas de cima das águas de baixo e Ele, lá no sexto dia, cria o homem e cria o homem enquanto homem e enquanto mulher. Então essa mesma dualidade que aparece em todo o processo da criação, Dualidade pela qual Deus ah, manifesta a sua unidade nessa grande harmonia que é o universo, tá? e por isso essas dualidades não são somente oposições, elas são oposições e complementariedades. Essa dualidade aparece também na criação da espécie humana. Tá? E nós temos ali o aparecimento de Adão e Eva. Tá? Então, antes de tudo, é importante que a gente entenda isso. Tá? Macho e fêmea, ou de um modo um pouco mais digno, homem e mulher, uh, são uh, polos, por assim dizer, são polos uh, pelos quais praticamente todas as instâncias do, do, do cosmos, do universo, uh, participam do processo de criação, da obra divina. Tá? E a espécie humana, como sendo uma das obras, e a obra mais nobre sob certo aspecto criada por Deus também participa dessa dualidade. Então é como se o um que é Deus ao produzir as coisas precisasse como que partir do dois, como se um se dividisse em dois para poder criar as coisas. Não é bem isso que ocorre, não é que Deus se divide para criar as coisas, mas no ato da criação o um não pode criar um outro um. Ele tem que começar criando um dois. E da relação entre esses dois vão surgindo o três, o quatro, o cinco e a diversidade de coisas que formam o universo inteiro. Tá? E a espécie humana, como uma das coisas criadas por Deus, também é criada uh, sob esse processo de participação nessa dualidade, que em filosofia a gente chama de dia, -di, tá? nós poderemos falar de polaridade. Tá? Então, antes de tudo, a gente precisa compreender isso. Nós, seres humanos. Estamos, para usar um termo que, que vem sendo usado muito, que é um termo do, do, do Julian Marias, nós estamos como que instalados naturalmente nesses dois polos, macho e fêmea, homem e mulher. Estar instalado nele quer dizer o quê? Nós estamos encaixados, integrados numa dinâmica cósmica né, que faz com que a nossa existência, faz com que nós existamos segundo essa divisão. Quer dizer, não tem como nós sairmos dessa divisão. Assim como nós temos uma mão direita, uma mão esquerda, um olho direito, um olho esquerdo, uma metade direita, uma metade esquerda, assim como o mundo tem um céu, uma terra, um sol e uma lua, um dia e uma noite, a nossa espécie está instalada dentro dessa mesma estrutura e por isso ela se divide em dois polos que são opostos sob certo aspecto, mas que existem em vias de uma complementação. E essa complementação, e esse é um ponto importante, existe como que para manifestar no mundo físico, no mundo das criaturas, a unidade que está por trás da criação. Então é como se nós disséssemos assim: Deus que é um, no momento em que ele cria as coisas, ele não pode criar mais um como ele. Então ele cria dois, ele cria a partir desse movimento de divisão. Mas nesse movimento de divisão, ele produz uma complementariedade, de tal modo que esses dois polos, quando se juntam, eles te remetem a essa unidade de onde eles vieram, te lembram dessa unidade de onde eles vieram, apontam nessa direção, ou simbolizam essa unidade, ou refletem essa unidade. Então, cada uma dessas oposições existentes existem em função da lembrança, da reflexão, da manifestação da unidade que está por trás das coisas. A harmonia entre opostos é a maneira pela qual a unidade se mostra no mundo, no mundo da diversidade. Nós temos que entender isso. O mundo físico é o um mundo da diversidade. Ele é regido pelo número dois, sob certo aspecto. Mas por trás dessa, dessa distribuição das coisas existentes por trás da, da dessa malha desse tecido de coisas existentes que é regido pelo número dois e por isso ela vai sempre se dividindo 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 é o mundo das coisas por trás disso existe o número um existe o, existe Deus o criador o provedor que está harmonizando tudo isso de tal modo que essa divisão não se torne um abismo de tal modo que essa divisão essa multiplicação das criaturas não se torne um puro caos um puro esfarelamento das coisas então por trás dessa malha de, de, de que define a nossa realidade por trás dessa malha regida pelo princípio da divisão, existe uma unidade e uma das maneiras pelas quais essa unidade tem de governar as coisas e de dizer para as coisas que ela está no comando é trabalhar através desses dois polos opostos que se complementam, porque na medida em que eles se complementam. Eles manifestam na sua escala no mundo físico a unidade que está oculta por trás deles. Hum. Não sei se deu, deu para entender esse raciocínio. É, é um raciocínio ah, profundo, aparentemente difícil, mas ele é simples. Tá? A maneira que Deus tem de governar, prover e se manifestar para as criaturas é através dessas polaridades. Hum. E essas polaridades. Cada uma delas manifestam alguma qualidade de Deus. E no momento em que elas se unem, se complementam, de uma maneira mais ou menos mágica, elas refletem, elas fazem brilhar na sua união o princípio absoluto que está por trás delas. Então Deus aparece para, para os, os homens, no caso, que é a única criatura que pode é, inteligir, conceber, entender. Deus se manifesta para os homens através da união entre o Sol e a Lua. E é curioso que quando a lua está cheia, ela está ela fica emparelhada com o sol. Quando a lua está cheia, se você subir no alto de uma montanha, você vai ver que o sol está se pondo no momento em que a lua está nascendo. Nos outros períodos da lua, eles estão desalinhados, mas tem um determinado momento em que eles estão maximamente alinhados. E você vê dois, duas circunferências no céu, mais ou menos do mesmo tamanho uma que emite um brilho, mas não pode ser olhada. Outra que não emite brilho, que recebe, mas que pode ser olhada e contemplada. Cada uma delas manifesta uma qualidade de Deus. E a união das duas, se você consegue pegar a união, pegar com a inteligência, a união das duas, você pega algo da unidade, do princípio que está por trás das duas, que é o próprio Deus. Assim com o céu e com a terra, assim com o sol e com a lua, assim com o macho e a fêmea, o homem e a mulher. Por isso. A, a atração existente entre o homem e a mulher hein, existe do ponto de vista estético e simbólico em função da percepção de uma unidade que rege esses dois. A atração que existe entre o homem e a mulher existe em função da percepção do próprio Deus. Por isso, a união que se manifesta no abraço, no relacionamento, principalmente no matrimônio. Tá? E na consequente geração do, do, do filho. Uhum. Uh, então, esse é um, um primeiro aspecto que a gente tem que perceber. É a partir dele que a gente vai é, desenvolver o que a gente tem para uh, falar aqui. E antes de avançar, eu queria chamar a atenção para dois conceitos filosóficos que vão nos ajudar nesse processo. São dois conceitos que resumem essas várias polaridades muito bem. Uh, Aristóteles, e são Tomás de Aquino e praticamente todos os, os grandes filósofos vão dizer que vão notar, na verdade, vão perceber que no mundo físico tudo, toda criatura é composta de forma e matéria. Uhum. Uh, e já adiantando a forma está para o, o sol, está para o céu, está para o macho, o homem, assim como a matéria está para a mulher, para a Terra e para a Lua daí inclusive a derivação do termo uh, matéria mater matriz mãe né, mother né, a, a semelhança entre esses termos e a gente vai ver isso reverberar em muitas, em muitos nomes como Maria Marta né, essa partícula ma uh, indica justamente a matriz a base né, um princípio passivo que se apresenta como uma espécie de matéria, uma espécie de matéria que deve ser moldada, que deve ser determinada, que deve ser organizada, que deve ser dirigida e direcionada por um princípio ativo que lhe é complementar. Então, nós temos a forma, que é o princípio ativo que dirige, que informa, que determina, e a matéria, que é o princípio passivo que recebe. Que é informada, que é determinável e que vai ser determinada por esse princípio ativo, que é a forma, né, que recebe e, ao receber a forma, manifesta essa forma de algum modo. E a própria palavra manifestação já traz também essa sílaba que indica justamente é, uma das características desse polo passivo. Então, se vocês pegarem, por exemplo, um copo. Esse copo aqui é um copo de vidro, então ele tem uma matéria que é o vidro. Mas o vidro, nesse copo, ocupa a função de matéria, a função passiva, nós poderíamos dizer, a função de fêmea. Porque o vidro ele se coloca à disposição da forma copo, que é a forma impressa na matéria vidro, para que tenha-se como resultado a unidade do copo. Então, primeiro o sujeito vai lá e, e produz o vidro e tem a matéria para fazer o copo. Depois, em cima do vidro, ele molda aquele vidro e dá para o vidro uma determinada função. E o vidro, então, se manifesta como copo, torna possível a existência do copo. Isso se dá com tudo: um vaso de barro que você faz, você tem um vaso como matéria e você tem a forma que é aplicada a essa matéria para ter o um vaso de barro. Todas as coisas são assim. É, elas têm um princípio ativo um princípio passivo tá? ah, e obviamente a mulher é, é, no de uma maneira espontânea e numa primeira olhada tá? a mulher ela exemplifica e manifesta muito claramente muito espontaneamente o princípio material o princípio material e o homem manifesta muito espontaneamente e claramente o princípio, o princípio formal Tá. Isso não quer dizer que não exista princípios formais na mulher, que ela não manifeste o princípio formal e ativo em outras circunstâncias, nem que o homem não tenha elementos passivos, nem manifeste o princípio passivo e material em outras circunstâncias. Não, é claro que tem. Tá? É, o próprio homem diante de Deus é passivo, e a própria mulher diante dos filhos é ativo e diante do homem ela é ativa em uma série de outras coisas. Hum. Mas, de um ponto, numa primeira olhada, Tá? Quem contempla assim, com olhos mansos, com sinceridade, com, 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 com uma, uma, aquilo que se chama de contemplação amorosa, quem olha para a a, a a espécie humana dessa maneira, percebe claramente que a mulher tem um papel material, maternal, por assim dizer, e o homem tem um papel formal determinante. Hoje é muito difícil a gente entender isso. Porque a nossa mente ela já está suja. Ela está muito suja com preconceitos ideológicos que fazem com que nós entendamos esse tipo de relação como sendo uma relação de submissão. Eu vou falar um pouquinho disso mais adiante. Mas é preciso tirar tudo isso. É preciso limpar a nossa mente de tudo isso. Porque ah, realmente as coisas não são assim. Hum. Quando você vê que o sol é que emite a luz e a lua que recebe, você não diz exatamente que, o sol, que a lua está submetida ao sol. Hum que o sol está violentando a lua né? e que a lua é de uma dignidade menor do que o sol em sentido absoluto não a lua a lua tem a natureza de lua e o sol tem a natureza de sol e a lua não quer ser o sol e o sol não quer ser a lua e a perfeição da lua consiste em realizar plenamente a sua natureza de lua assim como a perfeição do sol consiste em realizar naturalmente a perfeição do sol vocês imaginam se a lua fizesse uma revolução porque ela quis, que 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 quisesse ser como o sol e não a lua não faz sentido isso faz sentido na Uh, uh, isso só é possível, ainda que não faça sentido a causa na espécie humana, porque, dotado de liberdade, o ser humano pode, em certa medida, tentar contrariar a sua própria natureza. Então, nós precisamos, de algum modo, purificar a nossa mente para esses preconceitos, para que a gente possa entender que essa posição de passividade, de, de, de docilidade, de receptividade, eh, e, consequentemente, de fertilidade. De, gera, de geração, de maternidade, de dinamicidade da mulher, não significa uh, um papel de submissão social ao homem, de submissão ontológica ao homem, nada disso. Uh, é apenas a natureza das coisas. Né? Uh, e como diz São Tomás de Aquino, as coisas não podem desejar ser algo que esteja fora da sua natureza. Né? um pássaro não pode desejar ser um elefante e um homem não pode desejar ser um pássaro se por acaso o homem começa a desejar ser um pássaro é porque tem algo errado com esse homem e ele não está entendendo muito bem o que é ser um homem então não faz sentido a mulher desejar ser como o homem nem o homem desejar ser uma mulher o que torna a perfeição de um ser é ele realizar perfeitamente aquilo que em certa medida ele já é que é a natureza dele tá então livremo-nos desses preconceitos e tenta, tentemos olhar as coisas com a, a maior clareza possível. Uh, então, partindo dessa, desses dois princípios, forma e matéria, tá? e entendendo que a mulher está ligada espontaneamente ao polo material e o homem ao polo formal, vamos tentar tirar disso algumas consequências antes de a gente começar a falar um pouquinho ali de Adão e Eva. Olha só, toda vez que um princípio ativo, um princípio determinante, age sobre um princípio passivo, sobre uma matéria, ele imprime nessa matéria uma forma, ele se projeta nessa matéria. E a primeira coisa que acontece é que é, essa matéria pode ter duas reações em relação a esse princípio. Ela pode ser dócil em relação a esse princípio, ou ela pode ser, como que, rebelde em relação a esse princípio. Ela pode apresentar-se com humildade diante desse princípio e deixar-se moldar por ele, ou ela pode ah, resistir a esse princípio ah, e impedir que aquela forma que está sendo impressa nela se manifeste então por exemplo tu, qualquer um quem aqui já fez algum trabalho artístico sabe sabe do que eu estou falando porque todo trabalho artístico parte desses dois princípios né? se você vai uh, pintar uma tela você tem que escolher bem a tela não pode ser qualquer tela uma tela mal feita vai ser um material que resiste à operação do pincel da tinta e etc e essa tela mal feita, com uma má qualidade, ela não vai se curvar, ela não vai se deixar moldar pelo aspecto ativo que está agindo sobre ela, que é o pincel, etc. E, consequentemente, isso vai perturbar a imagem que você está tentando colocar na tela. Mesma coisa, se você vai fazer uma estátua, você não pode usar qualquer material. Você vai procurar um material adequado uma matéria- prima que seja de algum modo dócil capaz de receber aquela forma sem resistir demais tá? um grau de resistência ela tem que ter porque senão você não consegue fazer uma estátua com uh, com água a água é mole demais para ela não se ela não retém nada da forma que é impresso nela do ponto de vista de, do, do, do seu aspecto físico não dá para você fazer uma estátua de água de areia já é muito difícil, porque o vento destrói e o cuidado é máximo, porque a durabilidade é muito pouca numa estátua feita de areia. Agora, se você pega um mármore, se você pega um, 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 um material mais, mais apropriado, uh, você já consegue. O material ele tem uma certa docilidade, quer dizer, ele se deixa lapidar, ele se deixa moldar pela forma, de tal modo que a forma consegue. Se manifestar, se tornar visível e presente através dessa matéria. E essa matéria mostra aquela forma, manifesta aquela forma. Tá? Só que, ah, se nós olharmos para esse mesmo processo, ah, então existe essa. a matéria pode operar essas duas coisas. Ela pode ser dócil e humilde diante do princípio que age sobre ela, mas ela também pode resistir a esse princípio. Tá? Só para vocês terem uma ideia, a polaridade Eva e Maria na, nas Escrituras é, denota justamente isso. Tá? Eva é aquela alma que diante de Deus resiste. Ela resistiu. E resistindo, ela começa a se mover numa direção contrária a esse princípio. E a graça divina já não pode mais se manifestar naquela alma. Não pode mais se manifestar naquela naquele princípio receptivo naquela matriz Maria quando diz eis aqui a serva do Senhor faça-se em mim segundo a vossa vontade está representando a minha matéria também tá por isso que são duas mulheres Eva e Maria tá está representando a matéria Mas na sua função de humildade hum? então o Senhor olhou para a humildade da sua serva essa humildade a esse ato de se deixar moldar e conduzir por um princípio determinante hum? Uh, então, Eva e Maria ambas simbolizam a alma humana, porque a alma humana é passiva diante de Deus. Uhum. Se a mulher, sob certo aspecto, é passiva, tá e entendam esse passiva tal como eu, eu eu expliquei há pouco, diante do homem, se a fêmea, num certo sentido, é passiva diante do macho, e uh, é, isso fica muito claro na questão uh, da sexualidade. Tá? O órgão sexual do macho é ativo, ele é, ele é uma parte a mais do seu corpo, se projeta para fora. O da mulher ele é interiorizado, ele é feito para receber. Tá? E a semente é colocada na mulher pelo homem, que recebe essa semente e germina, mais ou menos como o céu faz com a terra. Então, do ponto de vista físico e sexual, isso é, é muito claro. Tá? É, esse papel passivo da mulher e é ativo do homem. Uh, então. Assim como a mulher é passiva em relação ao homem... O homem no sentido geral... Ou seja, o homem e a mulher... A alma humana é passiva em relação... Ao próprio Deus... E... A alma humana ela pode então se apresentar perante Deus... Segundo essas, esses dois modos... Ela pode ser passiva, humilde e mansa... Como a Virgem Maria... Ou ela pode ser rebelde e, e apresentar resistências... Como a, como a como Eva... Tá? Então vejam que não é uma questão de, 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 de violação, de submissão no sentido negativo. Não, é uma questão da hierarquia das coisas. As coisas são feitas assim, tá? Num certo sentido, a, a mulher ela é ela, ela é naturalmente, sob um certo aspecto, submissa ao homem. E a gente vai explicar o que que esse submissa quer dizer. Para mostrar que ambos, homem e mulher, enquanto alma, devem ser submissos a Deus. Então, é um processo pedagógico pelo qual Deus está mostrando alguma coisa. Quando Deus tira a Eva ah, da, da costela de Adão, quando Deus vai tirar a costela de Adão para moldar ah, o corpo de Eva, ele adormece Adão, ele coloca Adão num sono profundo. Deus coloca Adão num sono profundo e vai lá e tira uma costela de Adão para poder fazer Eva. O que, que Deus está... Querendo dizer com isso, quando ele coloca Adão no sono, ele está dizendo o seguinte: olha só, é na medida em que Adão está submetido ao meu poder que Eva, de algum modo, está submetida à figura de Adão, é dele retirada, é, vem, vem como uma parte dele. Então, Deus está lembrando, de algum modo, que assim como o nosso corpo só se submete à nossa alma, se a nossa alma se submete a Deus a relação do homem com a mulher, tá? E essa relação a Igreja declara explicitamente: a mulher deve obedecer o seu marido. O marido é a cabeça do lar, a mulher é o corpo. Então a mulher seja obediente ao seu marido e esposo ame a sua esposa como Deus ama a sua Igreja, as suas criaturas. Então é, o que está que sendo dito com isso que essa submissão da mulher em relação ao esposo está condicionada pela submissão do esposo a Deus. Assim como a submissão do corpo em relação à alma está condicionada à submissão da alma em relação a Deus. Então tudo isso está manifestando o modo pelo qual a sabedoria divina distribuiu as coisas. E as coisas, para serem ordenadas, precisam ser hierarquizadas. Hoje nós temos um medo terrível da hierarquia um medo que foi colocado na, na nossa alma. A, pela tradição do demônio, pela tradição da serpente, pelo pelo espírito revolucionário, cuja finalidade é justamente perverter essa ordem da sabedoria divina uhum. e convencer não somente a mulher de que ela não deve obedecer o homem é, é, no que isso no que de natural existe nisso, tá? mas convencer o homem de que ele não deve obedecer a Deus. E o homem aqui já é a espécie humana, tanto o homem quanto a mulher. Uhum. E é por isso que, na medida em que o homem deixa de obedecer a Deus, você vai caindo no materialismo, num culto da matéria. Uhum. E lembrando a, a partícula má na matéria, você vai caindo no culto da matéria e nós estamos vendo que, no auge desse materialismo, vem surgindo um culto da independência feminina em relação ao homem. O feminismo uh, é próprio. De uma sociedade materialista, porque você arrebentou a ligação do homem com Deus e naturalmente você vai arrebentar a relação da mulher com o homem, a relação dos filhos com o casal, e a sociedade está se pulverizando. Ela está caminhando na direção do abismo, porque aquela hierarquia, da qual homem e mulher fazem parte, como aquela polaridade que eu descrevi no início. E que devem se relacionar de uma maneira adequada de acordo com a sua natureza, o princípio passivo e o princípio ativo, uh, e, e, essa estrutura vai se perdendo de algum modo, vai se arrebentando e o mundo se pulveriza e nós entramos numa situação caótica, que é mais ou menos essa tal como nós estamos vivendo hoje. Tá? Então, uh, isso para indicar essa dupla possibilidade da matéria em relação à forma. Ela pode ser dócil em relação à forma Ou ela pode resistir e se rebelar Em relação à forma Agora, quando ela é dócil em relação à forma O que que acontece? Tão logo a forma Penetra na matéria Ela dinamiza essa matéria Ela dinamiza essa matéria Primeiro Ela se mostra Nessa matéria Assim como se você pegar um, um, um Tecido, um véu tá? Você pega um véu e você empurra o seu rosto, chega o seu rosto nesse véu. O que, que acontece com o véu? Ele ganha a forma do seu rosto e ele manifesta o seu rosto. Então quando uma forma penetra e age sobre uma matéria, a essa matéria de algum modo mostra e manifesta essa forma. Tá? Essa manifestação da forma operada pela matéria é o que a gente chama de beleza. A beleza é isso a beleza é o esplendor da forma, tá? a beleza é a forma se mostrando através da matéria. Hum? num certo sentido a beleza do sol está na lua hum? e a beleza da espécie humana está na mulher, num certo sentido. a mulher manifesta muito mais a beleza do que o homem. um corpo feminino é belo, um corpo masculino não é exatamente belo. um corpo masculino ele é útil, ele é eficaz, mas ele não é exatamente belo. ele é belo é claro isso é beleza do corpo masculino, mas não é isso. Parece que não é isso que ele quer te mostrar. Parece que ele quer te mostrar uma outra coisa. O corpo da mulher não. Ele quer te mostrar a beleza. Ele se insinua. Ele ele é suave. Ele é curvo. Ele parece ser mais plástico, justamente para permitir a, essa manifestação da beleza, que algo se manifeste através dele. Então, a primeira coisa que acontece quando a matéria se relaciona com a forma de modo dócil, tá? é que ela manifesta uma beleza, ela manifesta uma luz. Tá? E por isso a mulher está ligada à beleza, a mulher está ligada à beleza, o homem está ligado à força. Sobre esse aspecto, ah, um segundo aspecto, uma segunda consequência dessa docilidade da matéria em relação à forma é que a matéria se dinamiza. Ela se dinamiza. Quando uma semente entra no corpo da terra, o que, que acontece? Começa a germinar. O um movimento é desencadeado. Então, a forma, quando penetra na matéria, desencadeia um movimento na matéria. A matéria ganha vida. E Eva se torna a mãe dos viventes. ó Eva é a mãe dos viventes. Maria é mãe da igreja. Esse é o aspecto maternal do polo passivo do polo material, da mulher. Uhum. O primeiro aspecto é o um aspecto mais, vamos dizer assim, a, estético, aspecto mais a, afrodisíaco, mais sedutor, mais, a, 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 mais voltado para a beleza. Esse segundo aspecto é o um aspecto mais voltado para a maternidade. Repare, os homens sabem disso, as mulheres também, que a mulher tem sempre essa dupla função entre o homem. Ela aparece como a beleza... Ela, ela diante do mundo ela se destaca e aparece para o homem como beleza ela mostra algo que está para além da matéria quando um homem olha para uma mulher ele não vê exatamente é preciso uma certa sutileza e sinceridade para assumir isso ele não vê exatamente a matéria ele vê algo que se mostra através da matéria ele vê uma deusa né? mas ao mesmo tempo num segundo momento tão logo a relação entre essa mulher e esse homem se se dá Uh, essa mulher se torna mãe, quer dizer tão logo ela recebe uh, o sêmen do homem, ela o, o organismo dela se dinamiza e começa a produzir uma coisa e ir numa outra direção, né? numa outra direção ela vai ela vai começar a, a entrar no processo de gestação, mais ou menos como quando a semente cai na terra e começa a germinação da, da, da do, do vegetal. Então toda vez que uma forma penetra numa matéria, ela dinamiza essa matéria e por isso um aspecto também do, da, da feminilidade é essa dinamicidade. Tá? A mulher é mais, ela não só é espontaneamente mais bela do que o homem, uh, ela nossa não só tem esse corpo plástico suave que parece que faz o elemento espiritual entrar na terra, como ela tem uma característica de dinamicidade e isso isso vai refletir no fato da mulher por exemplo falar muito vai refletir no fato da mulher é, é, de, nesse aspecto da, da maternidade da mulher no fato dela produzir outros seres e toda a linhagem humana depende da mulher é dela ela, é dela que sai todo o ramo e toda a árvore que vai é, produzir a, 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 a espécie humana. Então, por nesse sobre esse aspecto, Eva é a mãe dos viventes, Maria é a mãe da Igreja. Nas Escrituras tem algumas passagens que expressam isso. Você vê que é, nos mistérios gozosos, o primeiro mistério gozoso a, a, é o da anunciação e a Virgem Maria se apresenta como matéria dócil para o princípio ativo que é o que é o, o Espírito Santo e ela coloqueis aqui a serva do Senhor. E o Espírito Santo vai lá e a, a fecunda. No segundo mistério, é o mistério da visitação. Ela, já fecundada pelo Espírito Santo, ela sai do seu lar na direção da casa de sua prima, Isabel. E ela passa por uma região montanhosa, anda dias é, pelo deserto até chegar lá. Então existe uma dinamização ali. Ó. Fecundada pelo Espírito Santo, tá? ela se dinamiza. Ela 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 começa a caminhar numa certa direção, ela começa a se desdobrar. Né? Uma outra cena onde isso aparece. É... E, e curiosa, curiosamente, nesse desdobrar da fêmea fecundada, ela está carregando o filho do princípio determinante. Porque ela está carregando o menino Jesus no seu ventre. Tá? Quando ela chega lá na, na, na porta da casa de Isabel, ela pronuncia o nome de Isabel, tá e, e a, é muito importante que, que seja a voz. A voz se projeta, ó, o eco. Tá? A voz se projeta e só pela voz tá? o Espírito Santo passa a estar junto com Isabel e o, o, o menino, na, na sua barriga, começa a se mexer. Uhum. Então. E, tem, tem sempre esse aspecto de projeção e uma projeção que vai como que manifestando, mostrando, tornando evidente esse princípio determinante que agiu sobre ela. Tá? Isso pode parecer não ter a ver com, com, com homem e mulher, mas está profundamente ligado, tá? porque na boa relação matrimonial esse tipo de coisa tem que acontecer. Ela, ela vai acontecer necessariamente, só que ela pode acontecer de uma maneira virtuosa ou de uma maneira viciosa, tá? A sua esposa ela pode ser, por exemplo, no caso do do, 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 estou me direcionando aos homens aqui, a sua esposa ela pode ser, por exemplo, uma pessoa que simplesmente fala muito e fica o dia inteiro falando na sua cabeça, falando na sua cabeça, falando na sua cabeça, porque ela tem essa necessidade de, de dinâmica, ou ela pode ser uma ótima conselheira, né? de tal modo que você a cada decisão que você vai tomar você vai querer ouvi-la. Porque essa capacidade dela de percorrer as coisas pode se manifestar virtuosamente na virtude do conselho. Ela pode ser, a mulher pode ser, por exemplo, uma, como a gente falou na semana passada, analisando o livro dos Provérbios. Ela pode ser uma prostituta que está sempre te seduzindo, te seduzindo e nunca deixando você retê-la então ela seduz um homem seduz outro homem seduz outro homem ela nunca é, nunca entra numa relação matrimonial ela está sempre fugindo e te puxando e te atraindo e te levando por uma espécie de abismo ela está exercendo essa função maternal mas não do ponto de vista propriamente maternal tá? mas essa dinâmica essa dinamização está presente aí na medida em que a mulher a prostituta nesse caso a amante ela parece como um eco um eco que você persegue mas não consegue não consegue chegar na, na, na no ponto estável de onde ele vem. É o aspecto mais cruel, mais oculto, tá? que pode se manifestar na mulher e na, na em tudo aquilo que está relacionado a ela. Por exemplo, a lua, é, numa a lua vai se mexendo. Ó. A, a dinâmica da lua é essa. Ela está se mexendo enquanto o sol é parado. Tá? A lua está se mexendo, se movendo. E na medida em que ela vai se movendo, chega um certo momento em que ela se esconde totalmente da luz do sol. Ela não mostra mais a luz do sol. Ela entra numa dimensão escura e abismal. Se é, toda essa estrutura simbólica que Deus cria serve de fato para nos ensinar alguma coisa, tudo isso está presente. Tá? Tudo isso está presente. Ah, tem uma outra passagem no Evangelho que é quando ah, a, a Sagrada Família tá, foi até Jerusalém para celebrar ah, eu acho que a Páscoa. E na hora, no momento em que eles retornam para casa, o menino Jesus fica. Mas eles só se dão conta disso no meio do caminho que veem que ele ficou perdido e começam a procurar. Tá? E quem conduz todo esse processo de procura, né, que dura lá três dias até achar o menino em Jerusalém, é a Virgem Maria mostrando novamente essa, essa dinamicidade da Virgem Maria. Primeiro, o feminino pode se afastar, ela pode, ela pode perder o polo ativo, o polo masculino. Tá? E se afastar como um eco na direção contrária a ele. Então isso aqui é um lado do feminino. O menino Jesus ficou em Jerusalém e a Virgem Maria, junto com a caravana, quer dizer com a multiplicidade, com o um eco, ela foi se afastando e perdeu o contato com, com o menino Jesus. Tá? Mas a virtude da docilidade, da humildade, a, o fato de, de, de ter algum, de guardar uma ligação. Com esse princípio, faz com que ela mesma retorne e não sossegue enquanto não encontra novamente esse princípio. Então, é a matéria no seu movimento de afastamento do polo formal, do polo ativo, da forma, da essência do masculino e no seu papel de retomada desse princípio, de caminhar na direção dele, de buscá-lo, tá? como uma mulher que busca incessantemente um bom homem. Tá? Uh... O homem, no certo sentido, permanece no seu lugar. Né? E a mulher pode, se afastando dele, seduzi-lo para o abismo ou pode é, se movimentar no intuito de conquistar e de conseguir o seu homem. Ah, então, esses, esses, dois, esses dois princípios são muito importantes: o princípio ah, da beleza tá? e o princípio da maternidade, que eles são dois. Existem outros pontos. Mas esses são dois bem evidentes e que e, e, no, vão nos auxiliar na compreensão de alguns pontos aqui que a gente vai é, tentar explicar a partir da, do relato do Gênesis, uh, Gênesis capítulo 2, quando uh, Deus começa, tendo criado o homem, ele percebe que o homem, uh, que não era bom que o homem ficasse sozinho. A primeira coisa que aparece é o seguinte, Deus faz o homem. E falar, ah, não é bom que o homem fique sozinho. Uhum. Aí ele começa a criar um monte de animal. Ele cria as plantas, cria os animais, cria as aves. E no final ele fala assim: eh, Mas ainda não. Um, o homem ainda não encontrou o seu complemento nessas coisas. Quer dizer, todas essas coisas de algum modo. Ó, veja que sabedoria. Todas essas coisas de algum modo existem em função do homem. São úteis para o homem. Uhum. São úteis para o homem. Os pássaros são úteis para o homem porque produzem comida para o homem. Uh, os bovinos são úteis para o homem porque produzem transporte para o homem. As plantas são úteis para o homem porque produzem abrigo, alimento, etc. Então, todas essas criaturas não humanas, terrestres, aéreas, aquáticas, são úteis para o homem. Mas, após Deus criá-las e colocá-las diante do homem e pedir que o homem dê nome para cada uma delas, Deus pega e diz: Mas eu ainda não encontrei o complemento, a companheira ideal para o homem. Eu preciso criar ainda. Uma companheira que seja do mesmo tipo que o homem e que possa ser colocada face a face com o homem, ou seja, que permita ao homem reconhecer nessa outra criatura aquilo que ele mesmo é: osso dos meus ossos, carne da minha carne, diz o relato. É a primeira coisa que o homem diz. O homem não diz nada até o aparecimento da mulher, é quando a mulher aparece que o homem pronuncia sua primeira palavra, como se existisse no homem uma potência intelectual uma potência de consciência, de autoconhecimento que só pode, pode só poderia ser atualizada na presença de um outro ser humano. Na ausência desse ser humano, algo no próprio homem não poderia ser atualizado. E é por isso que os animais, por mais úteis que fossem, não eram adequados e convenientes o suficiente para desencadear no homem a sua humanidade. A humanidade de Adão só é desencadeada e atualizada na medida em que Deus cria um ser semelhante a ele que possa ser colocado face a face com ele, ou seja, que o olhe nos olhos de tal modo que ele reconheça nesse outro ser um semelhante, um, um outro indivíduo da mesma espécie que ele, e esse indivíduo possa o chamar pelo nome, assim como ele chama as criaturas e chamará esse outro indivíduo pelo nome. Uhum. Então veja bem. Uh, nós só reconhecemos o nosso eu e a nossa identidade quando alguém nos chama pelo nome. Você imagina você criar uma criança sem você falar com ela. Né? Do ponto de vista cognitivo, psicológico, ela vai ficar atrofiada. Dificilmente ela vai desenvolver a autoconsciência dela. É quando nós chamamos uma criança pelo nome e é aos poucos que a criança se chama pelo pronome eu, porque no começo ela se chama pelo próprio nome, como se ela fosse. Algo exterior a ela mesma, ela se chama pelo próprio nome, e aos poucos ela vai se dando conta que aquilo ali é um eu, que aquilo ali é ela, tá? e ela vai trocando a partícula que é o nome dela, em vez de falar o João fez isso, ela vai começar a falar eu fiz isso. Essa, essa autorreferência ela só adquire, ao que parece, porque existem outros seres humanos semelhantes a ela que estão falando com ela, que estão chamando a atenção dela para ela mesma. E, num certo sentido, parece que Eva tem essa função diante do homem. A criação de Eva faz com que Adão possa desenvolver a sua autoconsciência, a sua introspecção. E o mesmo em relação a Eva, evidentemente. Então, Deus, vendo que os animais não bastavam, que, por mais úteis que eles fossem, eles não podiam desencadear no homem. Uh, essa autoconsciência que é o que ele realmente tem de semelhante com Deus. Tá? Então, quem permite ao homem desenvolver em si aquilo que ele tem semelhante com Deus é a mulher. Deus vai lá e cria então Eva. Tá? Uh... E aí acontece uma coisa muito curiosa: porque os animais, Deus cria sempre o macho e a fêmea junto. Tá? No caso do homem, embora. Na, no capítulo 1 do Gênesis Aparece lá e homem e mulher os criou Macho e fêmea os criou uh, No capítulo 2 quando, quando vai ser descrito isso de forma mais dinâmica Fica muito claro Uma coisa um pouco estranha Deus criou primeiro somente o homem E depois ele criou a mulher Ele não criou o homem e a mulher juntos Mais do que isso Ele tirou a mulher do homem Do lado do homem Da costela do homem Deus fez a mulher Tá? E isso é uma coisa estranha, mas a sabedoria divina é, é, é terrível porque ela, Deus quer nos dizer alguma coisa com isso. A tradição moderna feminista vai ver nisso uma submissão. Isso aí é uma história que a igreja inventou para que a mulher possa ser submissa ao homem. Então ela diz que o homem foi criado primeiro tá? e a mulher foi tirada do homem como uma parte do homem, porque isso significa que o homem manda na mulher que a mulher deve ser submissa ao homem e, e isso é a base de toda essa cultura patriarcal, machista, injusta, etc, etc, etc. Uh, mas assim e, e, esse tipo de raciocínio só faz sentido se Deus não existir, tá? Porque Deus não ia, uh, Deus por definição não trata suas criaturas dessa maneira uh, e não ia escrever, não ia revelar esse texto para Moisés no intuito de é, expressar esse tipo de, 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 de dinâmica aqui, que não tem nada a ver com as coisas. A gente vê que ah, ah, as exortações que as próprias escrituras e que a igreja faz sobre a relação, as relações matrimoniais ah, são sempre exortações de união, de amor mútuo, de companheirismo. E é isso que Deus diz: não é bom que Adão esteja sozinho. Preciso fazer para ele uma companheira, uma companheira alguém que o acompanhe, né, que o acompanhe. Ah, da mesma forma, ah, a costela, né, não é qualquer coisa, é a costela, é a costela. Né? Uma das coisas que são Tomás aqui no fala... É, é a seguinte: ah, ah, Deus fez Eva da costela de Adão, tá, para expressar bem. Para expressar bem uh, que a mulher não deve ser, uh, não deve entrar na, numa relação servil, de submissão servil com o homem. Uhum. Senão ele teria feito Eva dos pés do homem e não da costela. Não sei, se Deus quisesse que Eva tivesse em relação ao homem uma submissão servil. O que é uma submissão servil? É aquela que os animais devem ter em relação ao homem. O próprio fato de Eva ter sido criada pela insuficiência uh, da utilidade dos animais para acompanhar o homem já mostra que ela não pode ser tratada como um animal. São Tomás de Aquino diz. Mas o fato dela ter sido criada da costela também mostra isso, porque se fosse para Eva ser servilmente submissa ao homem, Deus teria criado ela dos pés do homem, porque os pés é que simbolizam a servidão. Mas ele cria da costela. Mas São Tomás de Aquino disse: mas ele também não cria da cabeça. Então Deus cria a mulher da costela de Adão, Eva da costela de Adão, para dizer aos homens, para dizer ao homem e à mulher, que a mulher não deve mandar no homem tá? e que também não deve servi-lo de forma. Uh, uh, não deve se submeter a ele de forma servil. Ela não pode ser nem escrava nem chefe do homem. Ela tem que ser companheira e companheira é aquela que anda ao lado e por isso ela saiu do lado do homem, da costela do lado. Às vezes aparece lado, às vezes aparece costela. Então ela sai do lado do homem porque ela deve ser uma, uma auxiliadora, sim, é, é uma companheira, hein? alguém que anda ao lado do homem, tá? e uh... São Tomás de Aquino deixa muito, muito claro, ela não pode mandar no homem, por isso ela não foi feita da cabeça do homem e ela não pode ser submissa, servilmente ao homem, por isso ela não foi feita dos pés. Tá? Ela tem que ser companheira, a relação dela com o homem tem que ser uma relação de companheiragem. Tá? E a gente vai especificar melhor essa relação aqui, porque existem várias Uh, vários caminhos até que a gente consiga entender bem que tipo de relação é essa. Uh, e vai culminar, o um grande exemplo disso vai ser, uh, o próprio São Tomás de Aquino diz, vai ser a relação da igreja com Cristo. Uh, a submissão que a igreja tem em relação a Cristo não é uma submissão servil. São Tomás de Aquino diz, é uma submissão civil. Uh, uh, veja bem, Existem dois tipos de submissão. Você pode estar submetido a uma pessoa de duas maneiras. Servilmente, tá? Servilmente, quando a pessoa está se utilizando de você como uma ferramenta útil. Quando eu pego um martelo, o martelo está submisso a mim de modo servil. Ele não tem autonomia nenhuma. Tá? Quem manda nele sou eu, tá? e ele como que. Uh... A, a, a minha relação com ele não leva em conta exatamente o bem próprio dele, mas somente o meu. Essa é a relação servil. relação do senhor para o uh, o escravo, no sentido tal como nós tomamos a palavra escravo hoje. Uhum. Uh, agora, existe uma relação de submissão que é civil. Que é, por exemplo, aquela do filho em relação ao pai. O filho, uh, do ponto de vista da. da, da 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 natureza das coisas ele não deve ele deve ser submisso ao pai obediente ao pai mas não como o martelo é obediente a, ao sujeito que martela não como os animais são submissos ao homem os animais foram feitos para servir ao homem tá as ferramentas mais clara ainda foram feitas para servir aos homens de modo a, a, de modo que elas não tenham nenhuma participação nos benefícios dessa atividade que será realizada através delas mas o filho não. o filho deve servir o homem para benefício próprio. o filho é submisso ao homem para benefício próprio. e isso é uma submissão civil e não servil. Uhum. então por que que, um, por que que se aconselha a criança a obedecer ao pai? porque é para o bem dela que ela obedece o pai, que ela deve obedecer o pai, porque ela não tem condições de viver sozinha, de se alimentar sozinho, de se proteger sozinha, etc, etc... Então, por isso, é bom que ela obedeça ao pai... Né? Ao mesmo tempo em que você aconselha ao pai o quê? Ame o seu filho, cuide do seu filho, alimente o seu filho... E aí você tem uma colaboração... Hein? Porque o filho está submisso ao pai... Para que o pai, de algum modo, sirva o filho... Né? Então, é aquilo que o Santo Agostinho fala... É uma curiosa relação na qual aquele que domina serve o dominado. Cristo serve a Igreja, mas a Igreja é submissa ao Cristo. A Igreja está submetida ao Cristo, não como a ah, serva, como como uma ferramenta, mas como ah, participando de uma submissão civil para o seu bem ela serve Cristo e Cristo Ama a igreja a tal ponto de dar a sua vida por ela, ou seja, ele serve a igreja. E a relação de submissão que deve ter entre homem e mulher, simbolizada pelo fato de Eva ter saído do lado da costela de Adão, é esse tipo de relação. Eva deve servir, deve estar submissa ao homem para o seu próprio bem. E o homem deve amar Eva, deve amar a mulher, deve amar sua esposa a ponto de dar a sua vida por ela, ou seja, amar servindo a sua esposa. Esse, esse é, o, é, é, é o ponto da coisa. A relação é essa. Tanto é que o conselho de São Paulo é essa: mulheres obedeçam seus maridos, não atormentem seus maridos, sejam obedientes a ele. Maridos amem as suas esposas, tá? tal como Cristo amou a igreja, a ponto de dar sua vida por elas. Certo? Já parar para pensar nisso? Ame sua esposa a ponto de dar a sua vida por ela. Olha só. homem como se ela fosse o seu próprio corpo. A ponto de dar a sua vida por ela. Quem dá a vida pelo outro está servindo o outro. Olha só. Então é um tipo de relação muito mais sutil. Tá? Muito mais sutil, muito mais complexa e muito mais nobre. Tá? E a gente não pode se esquecer que a, a costela é um osso que protege o coração é osso que protege o coração. Então, sob certo aspecto, a mulher feita da costela do homem, ela é a protetora do coração do homem. Ela é a protetora do coração do homem, no sentido de que ela ela guarda o coração do homem. Ela acolhe o coração do homem. O homem que fisicamente foi feito, a gente falou muito da mulher, mas o homem, se você olhar fisicamente para ele, enquanto a mulher parece um, uma circunferência o homem parece um quadrado. O homem foi feito para enfrentar os obstáculos do mundo. Ele foi feito para a hostilidade do mundo. E se ele deve dominar a mulher, é em função disso é em função de que ele é o provedor da casa. Ele vai enfrentar as feras para trazer comida. E ele vai defender a casa. Ele vai defender a casa dos invasores. Então, o homem representando a força, ele, de algum modo serve a mulher garantindo para ela a vitória sobre a hostilidade do mundo. E a mulher serve o homem garantindo para ele uma atmosfera de beleza, de acolhimento e de perpetuidade nesse mundo hostil. Então o homem que está lidando com o mundo hostil o tempo inteiro, tá? encontra na mulher, já na sua aparência física, uma manifestação de beleza, um pedaço do céu dizer, e no lar também no lar que é cuidado pela, pela mulher a mulher que cuida do lar deve fazer com que esse lar seja para esse homem um pouco do céu para que o homem de algum modo compense aquele contato exagerado que ele tem com a hostilidade das coisas e esse contato ele tem mesmo que ele não seja policial mesmo que ele não seja, que ele não vá para guerra embora em última instância ele é sempre um pouco policial e sempre um pouco guerreiro e, e em última instância ele vai ter que ir para guerra se tiver é ele que vai né? se alguém entrar na sua casa não é a mulher que vai mandar o homem para o quarto se trancar no banheiro e enfrentar o bandido. É sempre o contrário. Tá? E não se espantem porque esses movimentos feministas são todos encabeçados, governados e financiados por homens. Tá? E isso só é possível porque tem exércitos, uh, milí milícias, policiais, que são todos homens, que estão protegendo os direitos dessas feministas. Tá? Sem isso a coisa não, não, simplesmente não, não funcionaria por questões óbvias. Fisicamente, o homem é muito mais forte do que a mulher. Uhum. Então, e, e justamente por isso o corpo dele manifesta menos beleza, manifesta mais brutalidade, mais força, uh, e o que ele oferece na, o que ele deve oferecer naturalmente para a mulher é justamente essa, esse enfrentamento, essa capacidade de esse heroísmo, essa capacidade decisória, essa capacidade de enfrentar os obstáculos uh, essa prontidão para defender e para prover. E a mulher deve oferecer para o homem essa docilidade, essa beleza, essa mansidão, a fertilidade, tá? que são aspectos como que espirituais, que espiritualizam o mundo, a hostilidade do mundo material. Uhum. Ah, então. É sobre esse aspecto que. Isso é indicado, num certo sentido, pelo fato da mulher ser feita da costela, porque ela é a guarda do coração do homem. Ela guarda o coração do homem como a, a igreja guarda o coração do Cristo. A igreja guarda o coração do Cristo. O batismo jorra do lado do Cristo, jorra da costela do Cristo. Cristo é, é furado no seu lado e desse lado sai água e sangue. A água simboliza o batismo, o sangue simboliza a Eucaristia, a essência da igreja, sob certo aspecto. Então a igreja surge do lado de Cristo, como a mulher surge do lado do homem. Ah, e assim como ah, a mulher é a, guarda o coração do homem, a igreja guarda o coração do Cristo, porque ele é o lar do Cristo na terra. Hum? Ela é a manifestação do Espírito aqui na terra. Como a casa, o lar do homem, deve ser, ah, é, deve ser cuidado pela mulher para que também seja, de algum modo, na. na na terra, um, um, um pedaço do céu. Tá? Ah, e um outro aspecto desse mesmo, desse mesmo simbolismo é que no momento em que Deus retira a costela, ele está como que retirando uma proteção do coração do homem. Então o homem está como que expondo o seu coração para a mulher. É um processo de doação. Ó. O homem está se doando. O fato da mulher ser feita da costela do homem também indica tá, que nessa relação existe um processo de doação. É o que o Santo Agostinho diz, repito novamente. Nessa relação, aquele que domina é quem serve, e aquele que é dominado é quem recebe. Olha só. Então o homem expõe o seu coração para a mulher, ele entrega para ela o seu coração, para que ela tome conta. Tá? Então, essa mulher tirada do lado, que deve andar ao lado do homem, tá? que não deve dominá-lo, mas que também não deve servir-o de forma útil e irracional, tá? é aquela que recebe o coração do homem e que deve guardá-lo. Tá? É a companheira adequada para o homem, na qual ele pode se reconhecer como um ser humano, uh, e a qual ele deve amar como o seu próprio corpo. Por isso, o homem é a cabeça da casa, a mulher é como se fosse o corpo, assim como a igreja é o corpo do Cristo. E Cristo a cabeça da igreja. Então, eu não sei se está dando para entender. O Tomás aqui é um, um, um velho amigo meu. Está perguntando se eu sou machista. Fala, não, pode ficar tranquilo, Tomás, que eu não vou te bater, não. É... Então, vocês vejam quão pobre é essa, esse, esses argumentos é, feministas. É, é muito pobre. tá? É claro que, se o homem não observa, a hierarquia correta, ou seja, se ele não está submetido a Deus, tá? a força que ele tem para enfrentar, enfrentar os obstáculos e proteger a fêmea pode se voltar contra a própria fêmea, porque ele pode começar a ver a própria fêmea como obstáculo, porque ele quer várias fêmeas, e ele pode ver a própria fêmea como obstáculo. Assim como essa docilidade, essa passividade, essa, esse aspecto afrodisíaco e sedutor que a mulher tem essa dinamicidade própria da mulher pode servir simplesmente para seduzir, enganar, mentir para o homem. As mulheres são historicamente famosas porque porque sabem mentir muito bem, porque sedu, seduzem muito bem e podem é, é, podem adquirir um poder imenso pelo homem em razão desse poder de sedução. Então tudo vai depender de saber usar aqueles aspectos naturais de cada um dos sexos uh, de forma virtuosa, para que de fato eles se complementem e não se afastem, tá? e, não, e a relação não seja pervertida. Tá? Uh, agora, por que que, por que que Adão foi feito primeiro? E Eva foi feita depois... Por que, que Eva veio de Adão? Por que, que Deus não criou os dois juntos? Como parece que ocorreu com os animais... Hum. Ah, são Tomás de Aquino dá algumas razões... Que também são é, sensacionais... E a primeira delas é que... Ah, Deus quis com isso... Tá? Quis com isso... É, Dar para o homem uma dignidade maior... No sentido de que... É, com isso fazendo dessa maneira uh, ele mostra que assim como ele é a unidade que governa todas as coisas, tá, assim como o próprio Deus é, é assim como o universo é governado por um só, ao criar o homem primeiro e tirar a mulher do homem ao invés de criar a mulher do nada ao lado do homem, tá, ele está criando ali um, um, uma, uma uma certa maneira do homem se lembrar do próprio Deus que governa todas as coisas e com isso ele tá é um dos modos pelos quais Deus está manifestando na espécie humana a semelhança entre o homem e Deus o homem aqui enquanto espécie tá? então a espécie humana é a única na qual a fêmea vem do macho para que isso manifeste uma unidade ó você tem um no começo e desse um veio toda a espécie humana, você não teve dois. Isso porque a espécie humana guarda uma semelhança muito íntima com Deus. Ela é a espécie que, diante de todas as criaturas, deve ocupar a função de Deus. O homem é um Deus diante das criaturas, ele é o rei das criaturas, do ponto de vista da, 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 do mundo cósmico. O homem representa Deus na terra, ele é pontífice, por isso que Deus se encarna na natureza humana. E isso é manifesto no fato de que toda a espécie humana deriva de um homem inicial. Assim como toda a criatura e todo o universo, todo mundo criatural deriva de um único Deus. Então a sabedoria divina, querendo manifestar ao homem a semelhança e a dignidade de pontífice próprio da espécie humana, ou seja, querendo mostrar para o homem que, ele, que a relação dele com as criaturas. Uh, é uma relação de autoridade, de nobreza, onde ele representa Deus na terra. Ele produz toda a linhagem humana de um único homem. E ao invés de criar homem e mulher do, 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 uh, do nada, ele cria o homem e do homem ele tira a mulher. Então, a primeira razão que o seu Tomás Aquino coloca é que o fato da mulher ter sido criada a partir do homem manifesta a dignidade própria da espécie humana. Uh, que representa num certo sentido Deus na terra. Um segundo aspecto que ele coloca é que, uh, fazendo dessa maneira, quer dizer, tirando a mulher do homem, ele pretendia, Deus pretendia que o homem. Com isso, ele pretendia que o homem amasse mais a mulher. Porque, sabendo que ela veio do seu corpo, ou seja, sabendo que ela surgiu de si próprio, ele amaria mais a mulher. Nós amamos o amigo, o amante, é aquele que é um outro eu, como dizia Aristóteles. Então, Deus tira a mulher do homem para que o homem ame mais intensamente a mulher. Ame mais verdadeiramente a mulher, porque ela de fato é algo dele. E nós amamos a, a nós próprios é, é, muito mais do que é muito, fácil amar -se, ma, é muito mais fácil amar a si próprio do que amar o outro. Uhum. E é justamente por isso que Deus tira Eva do próprio homem, pa, para que ele a ame como ele ama a si mesmo. Então a mulher foi feita para que nós a mulher foi tirada do homem para que nós pudéssemos executar em relação a ela o mandamento da caridade perfeitamente... para que nós pudéssemos amá-la... como nós amamos a nós mesmos... e por isso ela foi tirada de nós mesmos... então veja bem... algo que de um ponto de vista moderno... poderia ser visto como uma razão... para que o homem desprezasse... e explorasse e violasse a mulher... na verdade é o contrário... tudo foi feito pela sabedoria divina dessa maneira... para que o homem amasse a mulher... como ele ama a si próprio... porque de fato ela é algo dele... ela veio dele ela veio dele ah, então seria correto dizer que Adão é o arquétipo da espécie humana? sim, Adão é o arquétipo da espécie humana a mulher a, a mulher não sob, sob esse ponto de vista a, é, é muito importante entender isso que isso não é, é não é moralmente nem espiritualmente nem psicologicamente, é simbolicamente tá? a mulher ela é como se fosse um, um um ser humano em vias de se fazer Um ser humano num estado um pouco mais larvar do que o homem O homem ele se apresenta como mais pronto E a própria mulher se relaciona com o homem assim Uma das angústias das mulheres é que o homem sempre aparece para elas Como alguém independente que pode se virar sozinho E que por isso pode abandonar la embora A impressão que a mulher tem diante do homem Sobre certo aspecto é que o homem não precisa dela Porque o homem tem essa completude a mulher ela tem naturalmente uma incompletude que faz com que ela busque ou no homem, no marido, então ela fica procurando o marido porque ela precisa ter essa, essa completude que ela só encontra no outro, a matéria a matéria precisa da forma, o, o, o barro ele só encontra a sua, a sua finalidade nas mãos do, do oleiro que vai fazer, o que vai impor sobre ele essa forma. Então, tem uma inclinação natural da matéria na direção da forma. Ela precisa da forma para se, é, é, se estruturar. Ou então a mulher vai buscar isso na nos filhos. Então, ela quer ter filho. Ela, então, num certo sentido, ela está sempre numa relação uh, ambígua em relação ao homem. Porque o homem aparece para ela como sendo mais completo e ela existe instalada num certo polo da existência que manifesta uma certa incompletude e por isso a dinamização da mulher, por isso o aspecto oculto, misterioso e sedutor da mulher por conta dessa incompletude. Isso não é um, um vício, isso é simplesmente uma modalidade de existente, de existência, a modalidade potencial, material, matricial e é por isso que a mulher Aparece para o homem como um abismo insondável. O que, que os homens dizem? Ninguém entende mulher. Não tenta entender mulher. Não dá para entender mulher. Ela vai falar, vai falar um monte de coisa e no final você vai estar tá achando que você está errado. Quando para você estava tudo claro no começo. Né? Porque a mulher tem esse aspecto abismal. Esse aspecto. É, ela é como a água. Tá? Ela se molda, ela se turva, ela, ela, faz, ela opera desvios isso não é necessariamente uma coisa ruim pode ser o vício da mulher vai vai obedecer essa natureza mas a virtude dela também vai obedecer essa natureza então ela vai ser mais acolhedora hum? e por isso ela foi naturalmente destinada à criação dos filhos tá? o homem participa na educação dos filhos mas a criação mesma é um papel mais natural da mulher porque ela é mais afetuosa ela se compadece com mais facilidade ela chora com mais facilidade a voz dela é mais suave é mais doce ela acolhe, ela atrai, ela é mais mansa, tudo isso deriva uh, de, dessa, uh, dessa, dessa certa incompletude que a mulher possui e que faz ela se voltar para o homem, para o marido ou para os filhos uh, uh, e etc. Isso é natural, como a lua que está sempre nesse, nesse mesmo movimento pelo qual ela foge do sol, ela está sempre buscando novamente o sol. Hum. Uh, então, sob esse aspecto, Adão Adão é o arquétipo da espécie humana. Isso não é um, um mal. E, e, e Eu imagino que as mulheres que têm a, a, a inteligência clara uh, entendem isso muito perfeitamente, porque vocês imaginem, a própria, a própria sabedoria divina, para manifestar a, a dignidade própria da mulher, veio ao mundo através de uma mulher e elevou essa mulher acima de todos os santos e de todos os anjos. A Virgem Maria está lá, ela é mãe de Deus. Ela é mãe de Deus, pensem nessa expressão. Ela é mãe de Deus, Deus tem uma mãe. Então quer dizer, ah, ah, se a mulher fosse naturalmente diminuída em dignidade, como acusam a, a, a tradição cristã de, de pensar, eh, não faria sentido nenhum a dignidade que a própria igreja que a própria tradição atribui à virgem maria é ela que vence o demônio né? é ela que está vestida de sol e com os pés sobre a lua ela é que é a vitoriosa né? como um exército em ordem de batalha então existe um aspecto ah, pelo qual a manifestação cósmica o mundo Tá? A, a, a história, a pedagogia divina, tudo isso seria ineficaz sem a presença da mulher. Porque ela é o tecido de manifestação do Espírito na Terra. E, e é esse tecido de manifestação que conduz, que atrai, que mostra a, a presença divina que é oculta. O homem simboliza essa presença divina oculta. O homem está sempre ali é, parado, num centro, como um leão que vai lá no meio da savana e senta e fica parado a mulher não, a mulher está dinamizando, tá? ela seduz, ela se mostra, ela fala, ela conversa, ela se embeleza, ela se maqueia, tá? e isso, uh, do ponto de vista negativo, ela se falsifica, ela mente, ela ilude, do ponto de vista positivo, não, ela manifesta, ela atrai, ela dinamiza, ela torna belo, ela aconselha, tá? e o homem, do ponto de vista negativo, é o que? É indiferente, é grosso, é bruto, é violador? Do ponto de vista positivo, não. Ele é guerreiro, ele é herói, ele protege. Tá? Então, uh, essas duas coisas são dois polos que realmente se complementam para manifestar uma integridade tá? que deve ser uh, percebida no matrimônio. O matrimônio deve manifestar essa integridade. E é por isso que São Tomás vai dizer: a principal razão pela qual uh, Deus tira a mulher, fabrica, faz a mulher da costela de Adão, é para indicar aquilo que São Paulo diz que é um, um grandíssimo mistério, que é o mistério da relação entre o Cristo e a sua igreja. Uhum. O Cristo e a sua igreja. E a relação matrimonial de um casal cristão deve espelhar isso. E é por isso que, no cristianismo, o matrimônio é uma via de santificação, coisa que não existia no mundo pagão. Uhum. No mundo, por quê, por quê que não existia no mundo pagão? Olha só, e eu vou. Uh, uh, eu acho que eu não tenho muito mais o que falar, senão a gente se estenderia muito. Mas. Uh, eu vou finalizar com esse ponto, que esse ponto é importante. Veja bem. Depois que Adão e Eva lá, cometem o pecado original, tá? Deus faz cair sobre eles uma série de punições. Para o homem, ele diz: Agora você só vai conseguir o pão com o suor do seu rosto. Então, quer dizer, o sofrimento próprio do homem é que o mundo se torna muito mais hostil para ele e para ele conseguir prover a casa, para ele conseguir prover a casa e para ele conseguir pro, conseguir proteger uh, a sua casa do, do, daqueles que querem roubar a sua, os seus alimentos, uh, ele vai sofrer muito mais, ele vai penar muito. Né? Para a mulher Deus dá um outro castigo, a mulher disse agora você vai, só vai parir com dores. Então Ele dá para a mulher as dores do parto as dores da amamentação e da criação dos filhos. Isso é, isso é, é a cruz que a mulher tem que carregar. Enquanto a cruz que o homem tem que carregar é o seguinte: eu estou aqui para proteger eles, eu estou aqui para trazer comida para eles. Eu preciso trabalhar, eu preciso fazer o que for para isso. E saiba que o homem, o bom homem tem isso na cabeça o tempo inteiro, tá? E a boa mulher tem que ter na cabeça dela isso que o fardo, a cruz que me foi dada. Enquanto mulher é essa, a dor do parto e as consequências disso. Ah, e Deus diz ainda como foi a mulher que foi a, a, a seduzida ali caiu no papo da serpente foi atraída pela coisa Deus diz para ser assim, agora não só ele coloca uma inimizade entre a mulher e a serpente e diz ah, agora você será submissa ao homem tá e o e, e ele eu vou achar o texto que é bom a gente ler ele literalmente aqui ó o que, que ele diz aqui? Multiplicarei os seus trabalhos, e principalmente os trabalhos do parto. Darás à luz com dor os filhos, e estará sob o poder do marido, e ele te dominará. Tá? Então agora, a partir da queda, Tá. Aquela submissão civil se torna uma submissão servil. Ou pelo menos a possibilidade da submissão servil é aberta quando Adão e Eva são expulsos do paraíso. Então, olha que coisa interessante. No paraíso, a relação de Adão e Eva No paraíso, a relação de Adão e Eva era perfeita. Não existia hostilidade, Adão não ganhava. Está dando uma travada aqui pela acho que a minha conexão não está muito boa, mas eu já vou já vou encerrar. Tá travando para vocês também aí? Vamos ver se agora melhora. Ah, bem, quando eles são expulsos do paraíso, quando eles são expulsos do paraíso, a coisa mudou. Agora o mundo se torna hostil para Adão. Eva vai ser a dor entra no mundo, então a Eva vai parir com com dores e aquela relação de submissão civil se torna agora uma relação de submissão servil. E é por isso que nas culturas pagãs, as mulheres de fa... nas culturas pagãs as mulheres de fato estavam submissas aos homens. Porque após o pecado original, É, bem, gente, eu não sei o que está acontecendo aqui. Não sei se é porque a bateria do meu Vamos ver se eu consigo terminar aqui. Ah, então, na, na, é natural que nas culturas pagãs o papel da mulher fosse de, de uma escrava do homem de fato. Mas quando Cristo vem e instaura a sua igreja, ele dignifica, ele purifica essa relação do homem com a, com a mulher. Porque dentro do matrimônio consagrado, você volta, num certo sentido, ao paraíso ah, é a igreja doméstica. E na igreja doméstica é novamente possível a relação de submissão civil. Onde a mulher não está sobre os pés dos homens, mas caminhando ao lado dele. Então, a dignidade do matrimônio está em conferir novamente para a relação entre homem e mulher algo daquela dignidade que eles tinham no paraíso, permitindo com que a relação de submissão da mulher em relação ao homem não seja servil, mas seja civil e ambos caminhem lado a lado, manifestando nessa relação a presença do próprio Deus. Então, uh, veja que uh, Cristo, quando faz a igreja sair do seu lado na cruz, através do batismo da Eucaristia, sangue e algo que jorra do seu lado, ele dignifica novamente a relação matrimonial entre homem e mulher, que estava perdida após a expulsão do paraíso e que vigorava até então nas culturas pagãs como uma submissão realmente, como era no Império Romano, da mulher ao homem agora já não é assim então o cristianismo ele dignifica novamente a mulher uhum. dignifica novamente a mulher e com isso o homem também porque permite cria a possibilidade de que se viva novamente de que se crie novamente um paraíso na terra esse paraíso é a própria igreja e na medida em que a sua relação matrimonial está abençoada está consagrada a mulher passa passa a ter que cuidar do lar e se posicionar como a igreja diante do Cristo. E o homem tem que se posicionar diante dela como Cristo diante da igreja. O homem servindo a, a mulher e a mulher, a, de algum modo, servindo ao homem. Uhum. E isso é o que faz com que a relação matrimonial consagrada seja um caminho de santificação, coisa que não existia antes. Porque agora tem-se novamente aquela dignidade perdida no paraíso após a queda. Uh, eu não sei se isso ficou claro. Tá? É a primeira vez que eu falo desse assunto, mas eu espero que tenha de algum modo dado alguma luz é, para vocês é, a respeito desse tema mais adiante talvez no curso de antropologia cristã a gente insira uma aula um pouco mais detalhada mais mais sobre a respeito disso é, peço desculpas aí pelas travadas aqui que que aconteceram no final é, mas espero que tenha sido útil vocês puderem comentar aí se deu para entender se foi útil de algum modo ou se foi muito confuso, eu agradeço. Ah, que bom, Júlia. Obrigado. Quando a gente fala pela primeira vez de um tema é a primeira vez é a vez da imperfeição, como dizia Proust. Então, temos que ter paciência. Então tá, obrigado, gente. Júlia, brigadeiros. Marcelo, Cíntia. Obrigado. Tá, a gente pode, pode estender esse tema novamente aí. Eu vou ver se eu coloco uma aula dessa no curso de antropologia cristã, porque é um tema importante. Tá bom? Um grande abraço a todos então. Deus abençoe vocês. Compartilhem a live se vocês acharem interessante, acharem que sirva para alguém. Tá bom? Um grande abraço, fiquem com Deus.